mais receitas na mão, a aposentada lamenta. Dona Francisca já não sabe o que fazer para conseguir a medicação usada pelo irmão, que sofre de epilepsia e tem transtornos mentais. No posto de saúde do bairro do Guamá, já são pelo menos 2 meses sem os remédios controlados. Sem essa medicação, eu estou desesperada, amada, porque eu não tenho como manter aquele homem mais dentro de casa sem medicação. Quanto isso, seu irmão está sem medicamento. Todo quebrado lá na minha casa, eu posso levar vocês para ver as marcas que já está nele e acho que ainda vão surgir, porque quando ele não toma o remédio, ele cai com convulsão no chão. Até as consultas, que aconteciam semanalmente, passaram a ser realizadas a cada 4 meses. E num claro exemplo de descaso com a saúde pública, as receitas médicas foram feitas em papel de expediente. E com elas, a aposentada sequer pode ir a uma farmácia para comprar os remédios. Eles se negam de dar uma receita com a receita azul para a gente comprar o remédio que é controlado. Neosine, carbamazepina e diazepam. Fui com essa receita lá no CAPES da Pedreira, eles não me dão a medicação por causa desse bendito carimbo que é daqui. Mas a reclamação não é apenas da aposentada. Dona Sueli também sofre com a falta de remédios. Irritada com a dificuldade em receber o atendimento no posto, ela acha que o melhor mesmo seria fechar a unidade. Falta de médico, falta de medicação, a minha filha é especial, precisa de médico e não tem remédio controlado. Aqui está um caos, presta nada, mas fechar aqui, não tem nem água no bebedouro.